Outro toque de calcanhar. Lá vem o Corinthians. Mirandinha botou na frente. Aguinaldo. Se atrapalha. Leva vantagem. Mirandinha bateu. Segundo tempo, a bola passou entre as pernas do Wagner, ele tocou, ela foi na trave, caprichosamente voltou pro Mirandinha, deu um tapa na bola e saiu pro abraço. Eu acho que estava na hora do treinador interino da Pola começar a pensar numa substituição. Não sei se Fernando, um centroavante voluntarioso, que divide todas as bolas, alto, poderia acontecer alguma coisa por cima. Enfim, estava na hora. Olha o André cruzando e o gol! Donizete deixando o André na boa para o cruzamento. E quem é que estava lá na boca do gol? Oportunista Mirandinha. É dele o segundo gol do Timão no Morumbi. 2 a 0 para o Corinthians. De novo para você curtir por outro ângulo. Bem, vem pro lance, Marco saiu! Mirandinha! Como sempre foi. Olha aí, Mirandinha pintou o empate. Gol do Corinthians! Mirandinha, um golaço na resposta do Corinthians na Fonte Nova. 9 minutos de jogo. Mirandinha fuzilou a rede do Palmeiras sem chances para Veloso. Já deixou o Rogério, vai embora o Edilson. Bola boa, bola pro Mirandinha. Chegou, encarou, bateu! Gol! Golaço do Mirandinha! Que jogada do Edilson! Saiu lá do campo de defesa, foi embora. Assistiu o Mirandinha. O Miranda fez o corte do Kleber, você tá vendo aí, ó. Meteu lá em cima, nenhuma chance pro Veloso.